Corrida da Fogueira, tradição da Ilha de Itamaracá. Daqui a pouquinho os atletas estarão ultrapassando a faixa da linha de chegada. Então fiquem de olho, pois essa corrida aqui vai pegar fogo. A gente voltou à tradicional Corrida da Fogueira de Itamaracá, mais do que justo. Período junino e uma tradição da ilha, a gente não podia jamais esquecer. E hoje estamos, pelo segundo ano consecutivo, dando novamente essa oportunidade para o povo da ilha participar da corrida. Eu mesmo participei, tanto ano passado como hoje, porque isso mostra a questão da saúde, mostra a questão da festividade juntos. Então são parcerias que combinam, não só a festividade da tradição, como manter em forma a saúde e dando a plenitude da juventude, tanto da juventude como do idoso, que a democracia é desse jeito, a gente tem que abrir espaço para todos eles. E aqui em Itamaracá a gente respeita muito isso e dessa forma foi feito, sempre será feito até o mandato 2020. Estou muito feliz por esse evento maravilhoso, a edição 2018 da Corrida da Fogueira, né? Muitos participantes, masculino, feminino, terceira idade, envolvendo aqui num ambiente saudável, de saúde, né? Uma corrida espetacular. Eu estou muito feliz com o movimento que foi feito, o prefeito está de parabéns através da Secretaria da Juventude e essa é a nossa missão, é o nosso dever, cuidar de uma cidade e torná-la saudável. Eu corria na outra corrida, que era da entrada do Forte, com a turma jovem. Aí eu entrei na terceira idade, e aí fui para a terceira idade e ganhei em primeiro lugar. Tá muito feliz? É demais, por causa do troféu, eu adoro troféu. É uma coisa muito boa, todo ano ter essa corrida e estar aqui dentro participando dessa corrida. Espero que o prefeito nunca deixe essa tradição se acabar, né?